Olá pessoal, estamos aqui hoje com essa linda moeda de 1 centavo do ano de 1999. Antes de iniciarmos, não se esqueça de se inscrever no canal, curte nossos vídeos, comentem, compartilhem e ative o sininho de notificações para quando chegar novos vídeos no canal, o YouTube te notificar. Então vamos às descrições dessa moedinha de 1 centavo do ano de 1999. Tá aqui pessoal. Uma moedinha de 1 centavo. Tem aqui 1 centavo, escritas aqui 1 centavos. Ano 1999. Tem um Cruzeiro do Sul aqui. É uma moedinha, pessoal, que saiu de circulação. Você não encontra mais as moedas. Essas moedinhas aí estão, quando você encontra aí, é na mão de colegas, na mão de colecionadores. É uma moedinha que saiu de circulação. Tá vendo aqui a imagem aqui de Pedro Álvares Cabral. A escrita Brasil aqui, ó. Imagem de uma caravela aqui atrás aqui. Pessoal, é uma moedinha que pesa 2,43 gramas. Tem um diâmetro de 17 milímetros. Ela é feita de aço revestido de cobre. E ela é da segunda família do real. É uma moedinha que faz parte do padrão monetário real. Pessoal, então vamos comentar de valores. Quanto que está valendo essas moedinhas de 1 centavo desse ano aqui? Vamos começar por esse ano, que é a moedinha que a gente tem aqui como referência. Tá aqui, pessoal, 1999, R$ 7 MBC. Soberba, R$ 20. Flor de Cunho, R$ 40. Foram cunhadas 104.874.000 peças cunhadas pela Casa da Moeda e distribuída pelo Banco Central. Mesmo a cunhagem, pessoal, sendo bastante alta, essas moedinhas de 1 centavo desapareceram no comércio. É isso aí, pessoal. Vou até puxar para vocês aqui, ó. Vocês podem printar e observar os valores. Tá vendo aí os anos, os valores, as moedinhas que valem um pouco mais, as moedinhas que valem um pouco menos. Tá vendo, pessoal? Printem para você tirar as suas dúvidas com as suas moedas aí da sua coleção. Hoje, pessoal, a gente comentou dessa linda moedinha de 1 centavo do ano de 1999. Não se esqueça de se inscrever no canal, curte nossos vídeos, comentem, compartilhem e ative o sininho de notificações para quando chegar novos vídeos no canal, o YouTube te notificar. Um forte abraço para todos vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo.